Apanhando dessa forma, ele vai costurando aqui uma parte na outra. Sempre pego aquele nozinho que forma entre uma carreira e outra. Não pego a laçada em si, a laçada ficaria um buraquinho. Eu pego o nozinho e, daí, ele tem a mesma uh, firmeza de ponto e não aparece no direito. Onde foi feita a emenda. Essa é uma forma de se fazer listas também na vertical. Esse é um trabalho que está sendo feito de aproveitamento de lã. O cliente trouxe a parte da blusa. Eu mostrei num vídeo quando veio essa blusa e ela estava bastante desgastada, apesar de ser uma blusa. Uh, firme na época, era uma, uma blusa firme, mas ela estava desgastada, irregular. Então, fiz uma parte de um fio apenas, com um fio, com o fio da, da blusa mesmo que veio, e não tinha presença, simplesmente parecia um trapo. Então, sugeri que ela colocasse um fio de linha industrial junto, fazendo uh, o trabalho mais grosso. Eu tinha eh, um tom de creme quase parecido. Olhando com atenção, percebe-se uma mescla aqui entre o que ela trouxe e o que eu coloquei. Mas, como a blusa vai ser toda trabalhada dessa forma, essa nuance diferente não vai aparecer. Esses trabalhos geométricos valorizam bastante um trabalho, dão um trabalho também, dão dor de cabeça também, mas valorizam o trabalho final e uh, pode se aproveitar uh, lãs em pequena quantidade, porque essa creme sozinha não ia ser possível fazer a blusa. Então eu ia ter que fazer mesmo algum trabalho com ela ou lista, e ela não queria lista, ela queria alguma coisa diferente. Então, coloquei aqui uma lã para chamar a atenção, uma lã quente, coloquei o preto, o verde também ela trouxe de um colete que tinha sido desmanchado em uma espessura mais grossa do que a creme que também ela trouxe. Então, duas lãs de aproveitamento e eu coloquei mais duas, para dar uma alegria, porque só o verde e o creme em si ia ficar meio triste, meio aborrecido. O creme eu coloquei ainda o tom o fio da industrial 228 para ajudar. Assim ficou uma blusa bem mais grossa. As costas eu fiz lisa. Cava raglan, é uma cava grande. A frente vai ser toda trabalhada, mas eu preciso de um dia em que eu esteja com calma, sem muita pressa, porque ela, além de tudo, vai querer bolso, bolso enviesado. Também mostrei no canal como fazer o bolso enviesado e não vai ser fácil colocar desenhos assim geométricos e além do bolso. Vou ver como vai ser. Então, eu preciso de um tempo com mais, mais calma. Certo? Eu vou terminar essa manga, fazer a outra. Aqui não tem muito o que explicar. Então, na próxima manga, eu vou colocando partes do que está sendo feito. É o tipo de trabalho que você não faz dois igual. Uma que não consegue fazer, não consegue acertar. Exatamente igual. Então, uma manga vai ser diferente da outra também. Mas essas elevações e depois a troca do fio eu vou mostrando em vídeos, em pedaços de vídeos. É mais de observar e testar, depois fazer sozinho. Ok? e aqui ficou pronta a primeira manga nessa parte do verde com o preto e nessa outra parte do verde com o creme foi costurado apanhando o a laçada o nozinho da, do, tra, do tecido do lado então primeiro faz-se um lado e depois de preferência sempre o mais claro primeiro porque é difícil a pelo menos para mim enxergar na parte mais escura, bem o nozinho a ser pego. Aqui foi um sofrimento, mas faz parte. Esse é um desenho geométrico com elevação, elevação diferente, outra forma de elevação, elevação mais diferente ainda. Então, ele tem várias nuances. Eu vou fazer a outra manga. Ela não vai sair igual a isso não tem como ficar em duas mangas iguais e também um trabalho que é assim dessa forma desse eh, estilo não fica muito bom fazer em duas partes iguais para uma peça em estilo diferente como essa nem fazer duas blusas de, do mesmo tipo das mesmas cores com os mesmos desenhos o mesmo formato não fica muito bom então, são blusas mais exclusivas. Apesar de ser aproveitamento de lã, ela vai ter uma blusa exclusiva. Vou cobrar por isso. Agora vamos para outra, outra manga. Como dá para notar duas coisas: eu tive que lubrificar a máquina e tinha que fazer essa peça. Quando lubrifica, acontece esse tipo de coisa aqui. Então, a blusa já estava suja, ela não tinha trazido limpa a blusa. Então ela vai precisar lavar, mas mesmo assim, antes de entregar, eu tenho que pegar e limpar essa parte aqui embaixo: um paninho ou um algodão com sabão neutro, detergente, né? Limpando, cuidando para que não passe. Então, põe uma toalha de rosto, uma toalha de banho por baixo, molha o algodão, um pouquinho de, de, de detergente neutro e tenta limpar. Não esfregar, porque senão ela acaba detonando a barra aqui e aí teu trabalho vai em vão. Limpando delicadamente. Depois, quando chega na casa dela, ela vai lavar com certeza e qualquer resíduo que ainda tenha sobrado vai desaparecer. Certo? Comecei pela barra com 72 pontos e fiz 10 aumentos depois da barra. Então, ela já dá uma. E, é... Ela dá um, um punho mais apertado e a parte de cima mais folgada. Vamos ver se eu mostrando algumas imagens anima alguém a fazer um trabalho como esse, ou de outra forma, mas também usando elevados e suspensos e carreiras retas e apanhando. O mais rápido é aqui, né? Listado, mas precisa dar um passo além para criar coisas diferentes. Então, eu vou mostrar imagens, não fico falando porque duas coisas. A primeira eu me atrapalho. A segunda é que não tenho o que explicar, basta olhar, ok? Aqui já estamos na cava, então precisa se tomar cuidado com as diminuições também, além dos desenhos. Esse não é um trabalho fácil, mas depois que a gente pega o ritmo. É preciso continuar, terminar o trabalho no, na hora que nós estamos com vontade. Se você tem uh, pessoas conversando perto, telefone que toca, compromissos que você tem que uh, fazer uh, durante o trabalho da blusa, isso vai deixando um desgaste muito grande. Que você não se concentra naquilo que tem que fazer. Então é bom tirar o tempo para fazer uma blusa do tipo uh, geométrico ou do tipo com elevação, com suspensos desse, como essa aqui. é que ela não tem esquema você não precisa fazer uma outra idêntica a essa, até ficaria ruim se fossem feitas duas blusas iguaizinhas desse mesmo desenho então aproveita a criatividade aqui eu estou deixando passar um nó não, eu vou ter que desmanchar se está muito feio para ficar ali. Eu sei que tem gente que vai dizer, nossa, eu jamais faria uma blusa assim. Bom, é uma blusa difícil, diferente. Mas dá uma satisfação você saber que fez alguma coisa que ninguém vai copiar, que ela é tua. Isso dá uma satisfação muito grande. Porque é bem ruinzinho você fazer um trabalho e de repente outros simplesmente copiam e ganham crédito de ter feito essa ou aquela coisa. Assim, no tricô, assim, tudo. E essa eu tenho certeza que ninguém copia. Igual. A minha intenção aqui não é mostrar um trabalho que só eu faço. A minha intenção é dizer que com paciência consegue se fazer qualquer modelo, qualquer tipo de blusa. Não é porque é difícil que não vai fazer. Tenta, faz. Só a frente, não precisa fazer frente com bolso, como nós fizemos aqui. Aquele bolso embutido. Só o bolso já dá um baile. Só o bolso já é difícil para fazer sem concentração. Precisa-se muita atenção no que se está fazendo para não fazer o bolso torto virado para o outro lado. E mas os desenhos também complicam um pouquinho mais. Por isso que é sempre bom ter paciência. Um dia que você está nervosa, nem comece um trabalho assim. Faz outra coisa, toma um chá de camomila, mas não faz um trabalho desses, porque você vai acabar estragando até a máquina. Porque existem dias. Em que tudo coopera para o teu trabalho sair bem, mas existem dias que até uma mosquinha passando incomoda. E assim eu vou terminando essa frente e depois eu vou para outra. Eu já fiz até uma parte do bolso. Agora falta fazer a parte interna do bolso e seguir fazendo a blusa. Depois, no final, eu costuro e mostro para vocês ela pronta. Para esse acabamento da frente, não tem como esconder o, o fio da emenda nele. Então, com a agulha, você consegue colocar junto com a malha da cor do próprio fio, tecer várias vezes, arrematar o final e cortar longe. De onde ele saiu, aí não tem problema se ele, de ele se esgaciar o ponto ali. Fazer isso com todos os fios que estão para o lado do acabamento: aqueles que estão no bolso, a mesma coisa, os que estão para baixo, a mesma coisa. Tecer junto de onde ele saiu e cortar longe, nunca pertinho aqui, porque senão, numa lavada, ele acaba se soltando todo e o ponto também. Os que estão para o lado da costura, arrematar quando estiver sendo costurado, ok? Aqui eu estou fazendo de acabamento o remalhado por trás. Porém, a lã, como já é usada ela está seca Sabão, o uso mesmo, o amaciante, ou seja lá o que for, deixou a lã seca. E o carro da máquina, para passar a carreira lisa da direita para a esquerda, ele não quer trabalhar. Tenho duas opções: uma fazer manualmente, fazendo o, pan, o ponto manualmente, e a outra que eu resolvi. Testar é o cabo da máquina da frontura. Com a parte da frontura aqui e as agulhas erguidas, elas estão erguidas porque eu estava trabalhando com remalhado por trás. Com a parte da frontura, ela tece melhor. Então, se uma ferramenta não me ajuda, troco a ferramenta. Eu preciso que essa carreira esteja sendo feita, essa é a última. Eu preciso que ela esteja sendo feita, uh, todas as agulhas na mesma tensão e folgada. Além de estar na regulagem 10, elas trabalharam todas elas ficando no mesmo tamanho. Para que o remalhado que eu vou fazer agora, que é o acabamento, esse remalhado precisa estar limpo. E fácil de fazer. Então, troco a ferramenta. E aqui está o casaco depois de terminado. Faltam ainda os botões, mas ela decide qual botão vai querer colocar. Foi feito o bolso embutido. Uma parte do bolso eu fiz com um fio só, o fio da própria lã, para ver a. O tipo de malha que teria ficado se fosse feito somente com esse fio. Não teria presença alguma. Colocando um fio industrial junto. Colocando um fio 228 da industrial junto, ele fica firme e dá mais presença na blusa. Do contrário, não, não valeria a pena fazer um trabalho demorado como esse se a presença o, re, o resultado da blusa não fosse aceitável. Essa blusa foi veio para desmanche. Ela foi desmanchada. Não tinha sido lavada quando veio para eu desmanchar. Ainda tem sinais de que havia sujeira. Então ela vai receber a blusa e vai ter que lavar. E com certeza, isso tudo vai sair na limpeza, então vai ficar uma blusa muito boa. Esse tamanho é um tamanho médio para grande. A blusa que veio era pequena, então ia faltar lã. Por isso, fizemos acréscimo de três cores. A verde ela também trouxe, mas era muito irregular. Era uma linha desmanchada também e bastante irregular, cheia de nó e com falhas. Ainda sobrou esse pouquinho aqui da creme. Também sobrou uma bolinha que vai ser feito. Trabalhos para doação que ela pediu. Precisa-se de paciência e precisa de prática. Como vai conseguir prática se não tenta? Então, fazer poucos em poucos elevação qualquer um sabe fazer elevação fazer suspenso Então esses são detalhes em suspenso Depois coloca outra cor faz suspenso também Eu mostrei durante a confecção da blusa partes do trabalho sendo feito não deu para explicar porque não tem muito o que explicar de eleve três passe duas carreiras não tem como explicar isso. Tem que se fazer só tomando cuidado de quando fizer uma blusa assim, ou uma blusa de trabalhos assim, não ficar com muita gente por perto, porque é um trabalho que toma atenção. Você precisa ter atenção para fazer para não errar, porque se começar a errar, errar, você acaba desistindo de fazer. Acabamento frontal eu fiz o remalhado por trás, seis carreiras, aí possibilitou colocar casa de botão. No acabamento de cima também uma casa de botão. É um botão pequeno. Certo? Esse é o nosso modelo então para hoje. Bom trabalho.